para vocês conferirem de Mossoró para todo o Brasil. Essa galera aqui que vem da Escola Estadual Manuel Justiniano de Melo, quem está filmando é Túlio hoje aqui colaborando para a nossa gravação, que mais ou menos um mês estará na internet. Vocês vão conferir isso e muito mais daqui para frente, pessoal. Boa é difícil de encontrar. Não posso respirar, não posso mais andar. Até está morrendo, não dá mais pra plantar. Se plantar não nasce, se nascer não dá. Até pingada boa é difícil de encontrar. Cadê a flor que estava aqui? E conservar e preservar o meio ambiente. Porque afinal de contas, se a gente não fizer isso, os netos de vocês, os filhos de vocês, não vão mais desfrutar do ambiente como esse. Não é legal a gente chegar aqui, ver o mar, ver o mangue. Então no futuro, se não fizer isso, tudo vai se acabar mesmo. Então a gente vai passar agora para a Felipe, que vai falar para vocês. Vocês façam silêncio e logo após a gente vai fazer a trilha 4, ok? Então o Felipe aqui vai ficar com a palavra. Bem, galera, continuando aqui hoje o nosso passeio de barco em Macau, no Rio Grande do Norte, no Ponto dos Tubarões. Eu, Bruno Ferreira, estou aqui mostrando a vocês essa viagem de barco aqui